O Hospital Espanhol teve hoje um incêndio causado por um paciente que entrou num quadro de surto psicótico, tocou fogo no colchão, colocou a sua cama contra a porta para impedir a entrada de socorristas e jogou-se da janela do quarto andar até a laje do terceiro andar, o teto da UTI. Na queda ele fraturou a perna. Rapidamente os profissionais do hospital conseguiram arrombar a porta e com o uso de extintores de incêndio debelaram rapidamente o fogo no apartamento 429. O andar inteiro foi evacuado, o terceiro andar e o quinto andar também foram evacuados, os pacientes foram transferidos para outros locais do hospital e outras unidades. Hoje, ao longo do dia, nós iremos fazer a operação de rescaldo. Assim que o Corpo de Bombeiros liberar esses dois pavimentos, nós iremos iniciar a reforma desse apartamento e, no prazo mais rápido possível, reativar essas enfermarias. Por enquanto, nós vamos abrir a enfermaria do sexto andar, que ainda estava fechada, que não foi atingida pela fumaça, e começar a reocupar os leitos o mais rápido possível. Nós também iremos providenciar a colocação de grades nas janelas, uma vez que esses pacientes que estão com coronavírus eventualmente podem cursar com diminuição da oxigenação do sangue e isso pode estar sendo responsável pelo desencadeamento desses quadros de desorientação ou eventuais surtos em pacientes predisponentes. O Hospital Espanhol está plenamente operacional, apenas com esse incidente que aconteceu em uma das enfermarias.